Senhoras e senhores, bom dia. Este ano celebramos uma década em que os olhares, os ouvidos, enfim, os sentidos de musicólogos, músicos, pesquisadores e apreciadores se voltam para a Escola de Música e Artes Cênicas da Universidade Federal de Goiás, visto que uma vez por ano, durante uma semana, ela torna-se o epicentro da musicologia no Brasil. Sejam todos bem-vindos ao 10º Simpósio Internacional de Musicologia da EMAC-UFG. Este ano continuamos bem pertos e mesmo sem a proximidade física, impedida pelas contingências históricas, estaremos envoltos no calor humano característico desse evento tão importante para a musicologia nacional, que a partir de 2014 entrou para o calendário da musicologia internacional. Damos início à cerimônia de abertura do 10º Simpósio Internacional de Musicologia da Escola de Música e Artes Cênicas da Universidade Federal de Goiás, em parceria com Caravelas, Núcleo de Estudos de História da Música Luso-Brasileira, ligado ao CESEM, Centro de Estudos de Sociologia e Estética Musical. Este evento tem o apoio da Reitoria Digital e do Centro Cultural da UFG e apoio financeiro da CAPES. Para compor a mesa diretiva, convidamos professora, pró-reitora de Extensão e Cultura, Lucilene Souza, neste ato representando o magnífico reitor da Universidade Federal de Goiás, professor Edvar Madureira Brasil. Diretor da Escola de Música e Artes Cênicas, professor Eduardo Meirinhos. Muito bom dia. Coordenadora-geral e presidente do evento, professora Ana Guiomar Rego Souza. Coordenadora-geral do evento, professora Magda de Miranda Clímaco. Coordenador-geral do evento, professor David Kramer. Convidamos a todos para ouvirmos e visualizarmos o Hino Nacional Brasileiro, que será interpretado pela soprano Rosidália Carlos e pelo pianista Carlos Costa.
Com a palavra, a coordenadora geral do evento, professora Magda de Miranda Clímaco. Microfone, professora Magda, por favor. Isso. Bom dia a todos, é um prazer grande estar aqui. Cumprimento aos integrantes dessa mesa, né? Professora Lucilene Souza, pró-reitora de Extensão e Cultura, nosso diretor, professor Eduardo Meirinhos, né? A nossa presidente, professora Ana Guiomar, professor David Kramer. Agradeço a presença, né, de todos aqui também. Cumprimento aos nossos convidados. Agradeço mais uma vez, né, o seu aceite. Sem vocês, não teríamos o nosso simpósio de musicologia. Cumprimento também a todos os colegas que se empenharam tanto para que esse evento acontecesse hoje, né? Dou a minha boas-vindas a todos e desejo um excelente evento. Obrigada. Com a palavra, o coordenador-geral do evento, professor David Kramer. Microfone, professor, por favor. Bom dia para vocês, boa tarde para nós em Portugal. Eu gostaria, em primeiro lugar, de dar os parabéns a todos lá em Goiânia envolvidos na organização deste evento. É complicado nestes tempos, como sabemos, mas como é habitual neste evento anual, há sempre grandes esforços, imenso tempo gasto na preparação do evento, e todos são de parabéns. Eu falo em nome pessoal, como alguém que esteve presente já várias vezes desde 2014, em nome do Caravelas, Núcleo de Estudos da História da Música Luso-Brasileira, que faz parte do CESEM, do Centro de Estudos de Sociologia Estética Musical. Digo que faz parte, tem a sede no CESEM, mas é o Núcleo Caravelas, como muitos sabem, não está de maneira alguma limitado ao CESEM e à minha faculdade. Aliás, há muito mais membros no Brasil do que em Portugal, que vocês são mais do que nós, e é graças muito a esse reconhecimento de que, de facto, mesmo antes de Caravelas participar formalmente neste evento anual, foi uma coisa tão óbvia porque já percebemos que já estavam presentes tantos membros que é o que fazia mais sentido. Também gostaria de agradecer a todos os intervenientes em termos de quem vai dar palestras e vai contribuir para as mesas redondas e com comunicações. Eu próprio vou assistir o mais possível a estes momentos, e com certeza que vai ser um simpósio maravilhoso, como sempre, e mesmo que seja à distância, eu acho que vamos perceber como de facto estamos juntos na mesma. Obrigado. Coordenadora-geral do evento e presidente, professora Ana Guiomar Rego Souza. Bom dia a todos e todas que hoje estão aqui nos prestigiando com essa abertura, né, oficial do 10º Encontro Internacional de Musicologia. Um especial agradecimento, quero aqui cumprimentar a professora Lucilene Maria Souza, da PROEC, que é a pró-reitora de Extensão e Cultura, que nos apoia, que sempre nos apoiou em todos os eventos,
em nome dela, né, o professor Edvar Madureira Brasil, o professor Eduardo Meirinhos, nosso companheiro, nosso amigo, e que eu não posso dizer que é a primeira vez que eu estou vendo ele aqui, porque a gente encontra e fala quase todos os dias. Mas é um grande prazer, Eduardo, ter você aqui, ter você entrando no mundo da musicologia, porque ele sempre foi musicólogo sem saber que era musicólogo, né? E agora ele realmente está assumindo a veia dele de musicólogo, que sempre teve, né? Muito obrigado pelo apoio da EMAC, sempre e sempre, ao nosso evento e as realizações do Laboratório de Musicologia Brasílios Pompeu de Pina. Quero agradecer aqui efusivamente ao nosso companheiro, ao nosso amigo, já de muito tempo, o professor David Kramer, que é, como ele disse, né, nós somos muitos no Caravela, né, os brasileiros, mas os portugueses também, e nós temos tido a honra de ter vários dos portugueses do Caravelas aqui conosco durante esse tempo, e o nosso querido David Kramer na organização, né, oficialmente na organização, como coordenador, junto comigo e a professora Magda, desse evento. Meu muito obrigado, Eduardo. Eduardo, não. É, David. E, enfim, cumprimentar minha grande amiga Magda Klimak, né, que minha companheira de tantos eventos, minha companheira de disciplina, de mestrado, de doutorado e de vida. É, a sua colaboração e a sua participação e a sua parceria é indispensável para a realização desse evento. Nós brigamos muito às vezes, mas ela é a minha irmã dentro da EMAC e fora da EMAC também. Muito obrigada, Magda. Quero fazer também hoje um cumprimento muito especial a toda a equipe que nos ajudou, que, como disse o David, é sempre uma equipe muito grande e que sempre se envolve com muito calor, muita paixão e muito trabalho nesse evento. Vocês vão me desculpar, mas hoje eu quero nomear todos eles, certo? Especificamente a todos eles, porque sem eles esse evento não seria possível. Os professores da EBAC, Giovana Cardeiro, Carlos Costa, Consuelo, Fernanda Albernaz, Marília Álvares, Maria Lúcia, Robervaldo, meu querido, muito amigo, Robervaldo, e sempre parceiro também em outras empreitadas. Denise Felipe, Denise Dorzetti, Flávia Cruvinel, Nilceia Protasso, Fernanda Cunha também, e os nossos técnicos da UFG e também do Centro Cultural UFG, sem os quais esse evento, como todos sabem, não seria nessa modalidade online viabilizado. Então, assim, meu muitíssimo obrigado ao Sérgio Veiga, né, que está aqui conosco hoje, ao Marcos Pantaleão, né, os dois incansáveis nessa trajetória, nessa elaboração de todas as coisas, né. O Sérgio é o escolhido para ouvir quando eu estou brava, quando eu perco a paciência, né? E Fabrícia Vilarinho, que está fazendo toda a divulgação do evento, Euler Bontijo, que não é mais da EMAC, mas uma vez EMAC, sempre EMAC, ele está aqui conosco, Rodrigo Assis, Wesley Silva e os nossos monitores maravilhosos, todos eles, Alisson Garcia, Eduardo Teixeira, Fernando Santos, Ellen Rosa, Isabel Blum, Isabela Araújo, Isadora Lima, João Vitor e Vanessa Vosquelles. Quero também fazer um agradecimento muito especial à comissão científica, a todos os convidados para os pareceres ad hoc, que não se negaram e que são muitos, né? E em especial ao professor Carlos Costa, à frente desse evento, à professora Magda, sem os dois seria impossível, e a professora Fernanda Albernaz também,
que em todos esses anos conduziu galhardamente esse evento e agora conta com essas duas ajudas muito, muito sensíveis. Quero dizer que hoje, no site do evento, será já publicado o caderno de resumos. Então, vamos aguardar. Né? E os nossos convidados, que tão gentilmente, né, e tão amorosamente, graciosamente aceitaram os nossos convites. Nós temos pessoas do Brasil, aqui do Brasil, Manaus, Alagoas, Bahia, Rio de Janeiro, São Paulo, Santos, Minas Gerais, Goiás, Mato Grosso, Londrina e Pelotas. Isso me faz muito feliz, porque a gente sabe que está alcançando esse enorme território, que é o território brasileiro. Do exterior, muitos dos nossos queridos amigos de Portugal, temos do Chile, da Venezuela, do Peru, dos Estados Unidos e do Canadá. Diria, então, que verdadeiramente é internacional agora esse evento. O evento que nós queríamos fazer uma grande festa, estamos fazendo online, mas é o evento de comemoração dos 10 anos da criação desse evento. Antes disso, eu queria rememorar alguns fatos que nos levaram até aqui. De 2009 a 2010, nós participávamos, junto com a nossa querida e saudosa professora Wanda Freire, do Encontro Nacional de Musicologia realizado lá, e já tínhamos uma parceria naquela época. Em 2011, a Wanda me telefonou e ela me perguntou se nós poderíamos levar a Orquestra de Câmara de Goiás para o Rio de Janeiro durante o encontro. E nessa ocasião, estabelecermos mais firmemente e oficialmente a nossa parceria. Disse a ela que eu ia perguntar para o nosso reitor, professor Edvar Madureira Brasil, que sempre nos apoiou e sempre apoiou a Escola de Música, as Artes e a Cultura na UFG. Somos muito gratos e muito felizes que tanto ele, depois professor Orlando, novamente Edvar agora, sempre foi aquela força, né, por trás de todos os nossos eventos, né? De nossos eventos e de nossas realizações. Resumindo, a professora Wanda depois perguntou se, o Edvar permitiu, claro, e depois perguntou se podíamos levar o coro de câmara. Eu falei, tem que falar com o Edvar permitiu novamente. E na terceira vez que ela me telefonou, ela disse que se a gente não poderia realizar o evento aqui em Goiânia. O que eu disse para ela, sim, vai ser um desafio muito grande, como foi, mas vamos realizar. E aí eu tive a ideia, naquele momento, do telefone ainda, falei, por que não realizamos em Pirinópolis? E aí foi a primeira vez que levamos para lá, foi muito difícil a primeira vez, uma logística enorme, sempre foi uma logística muito grande. Ficamos vários, até 2015, em Pirinópolis. E em 2015, infelizmente, a professora Wanda veio a falecer, e aí conversamos naquela época com o David, e perguntando se o Caravelas não gostaria de estar conosco nessa realização, e ele concordou, graças a Deus. Agradeço muito, David. Sem vocês, a gente não conseguiria realizar muita coisa nesse evento. E de lá para cá, né, nós chegamos, o evento cresceu, como vocês viram, cresceu muito, tornou-se internacional, né? E hoje, em 2020, essa empreitada se tornou muito mais complexa, em função de todas as provocações que os tempos da pandemia nos impôs e nos obrigou a nos recriar, a nos modificar. Espero que a gente tenha, por esse novo modelo,
empenhamos, fizemos tudo, estamos fazendo tudo, estamos com a reitoria digital da UFG, que é muito mais robusta do que a EMAC, para que não haja nenhum problema, e não haverá, se Deus quiser. Alguma coisinha que ali sempre haverá, mas isso faz parte do nosso tempo e do nosso jogo de cintura para realizar. Então, eu quero dizer que também, em comemoração a esses 10 anos, nós estamos lançando o primeiro volume de um livro com a presença de vários das pessoas que estiveram aqui. E esse livro é o volume 1, Musicologia e Diversidade, que conta com a participação de muitos convidados portugueses, brasileiros, do Brasil inteiro e dos goianos. Será uma grande honra ter todos vocês nesse lançamento, que será no dia 3. Estou vendo aqui o professor Edvar, certo? Obrigada, meu querido, falei de você agora um tempão, e vou repetir as palavras que você me disse quando do convite, né? Que alegria te ver aqui. Muita saudade da nossa UFG, muita saudade, e que trabalho você vem realizando, professor Edvar. Nós vamos ter agora, no final do ano, 14, que é o aniversário de 60 anos da UFG, a inauguração do Hospital das Clínicas. Eu sei da luta que foi sua, foi também do professor Orlando e de vários, para conseguir realizar o maior hospital do Brasil. E a universidade, professor, está de parabéns. Ela se preparou antes dessa pandemia e desses eventos. E aí o apoio que nós todos recebemos da universidade foi muito importante para que todos nós conseguimos nos reinventar. Então, muito obrigado pela sua presença, professor, e encerro aqui minhas palavras, desejando a todos um bom evento. Diretor da Escola de Música e Artes Cênicas da Universidade Federal de Goiás, professor Eduardo Meirinho. Muito bom dia à mesa, muito bom dia, professor Edvar, muito bom dia, Ana, Magda, professor David, Oberbaldo e a todos que nos assistem agora. É um prazer muito grande estar aqui com vocês hoje. Hoje foi uma manhã um pouco atípica, porque parece que a internet em Goiânia está reinando, tive que correr aqui nos últimos momentos para a EMAC, né? Mas, enfim, eu cumprimento o professor Edvar, principalmente pela presença em todas as nossas iniciativas aqui na EMAC, o que nos honra e nos motiva, né? Especialmente nesses momentos difíceis da Universidade Pública Brasileira, nesse contexto político tão estranho, tão adverso, e também nesse momento de exceção histórica de saúde pública, nesse momento de pandemia, de isolamento social, né? Há dias atrás, eu tive a oportunidade de visitar, de ver em loco pela primeira vez o Hospital das Clínicas, o novo hospital, e embora eu já tivesse conhecimento dos números, né, uma coisa é você em loco presenciar a grandiosidade deste feito, né? Eu cumprimento a professora Edvar por essa grande iniciativa, algo de planejamento que acho que começou em 2004, e agora, aqui em 2020, 16 anos depois, a gente tem um edifício assim, que prestará um serviço na saúde pública incomensurável, inédito e o maior em todas as universidades brasileiras. Meus cumprimentos. E eu gostaria de cumprimentar também a coordenação geral desse 10º Simpósio Internacional de Musicologia do EMAC, que ora assim seja, né, nesse modo remoto. Eu quero cumprimentar por isso a professora Ana Guiomar, a professora Magda, o professor David Kramer, né, e através destes, a diligente equipe, né, que faz com que este evento aconteça, aos professores da comissão organizadora, os professores que fazem parte da comissão científica e a equipe técnica. E cumprimento a todos os demais aqui presentes, né, pela presença, participação, envolvimento e prestígio nesse nosso evento, né?
Eu gostaria de ressaltar também o processo de internacionalização que a universidade tem encetado, né, onde a Escola de Música de Cênicas tem tido um papel muito, vamos dizer, confluente, através de diversas iniciativas, dentre elas, este simpósio, que tem a parceria com o Núcleo de Estudos de História da Música Luso-Brasileira, Caravelas, né, que faz, esse núcleo faz parte do Centro de Estudos de Sociologia e Estética Musical, CESEM. Né. Eu acho que é um ganho muito grande para todos nós podermos trabalhar conjuntamente e unirmos esforços e experiências de pesquisa. Os momentos desses últimos 10 simpósios têm sido de especial importância para a Escola de Música de Cênicas, para a comunidade musicológica e artística local, nacional e internacional. Trata-se de um evento notável por diversas meritórias vertentes de pensamento, reflexões e realização musical que reúne, né? Reúne e enseja. E, muito embora, né, tenha sido reputada por alguns uma secção a esta atividade, atribuindo a ela o ofício do pesquisador em música, e então, em certos momentos, um certo afastamento do seu esteio, que é a realização musical, seja esta em invenção, criação, composição, ou interpretação, ou na performance, o ofício de instrumentista, cantor, regente. Mas esse evento, ele amalgamou as atividades que, na verdade, nunca estiveram separadas, buscando em cada uma delas a reflexão, né? Que, por sua vez, deve ser intrínseca a todos esses ofícios, né? E acaba por nos oferecer uma amplitude de compreensão do mundo da música que nós vivemos muito grande, uma leitura hermenêutica do texto musical, né? Acrescentando, assim, muito mais reflexão no fazer musical. E aqui nunca se separou e não se separa mais aquilo que nunca devia ter sido separado, que é a realização artística da reflexão sobre ela. Né? Os simpósios todos, incluindo esse décimo simpósio, ele tem tido como referência, como o farol de aporte, a musicologia e a diversidade, né? Buscando essas reflexões de uma forma muito simbiótica, né? E trabalha com essa pluralidade de pensamento musicológico na contemporaneidade, ampliando, assim, seu modus operandi, o intercâmbio entre núcleos de estudo, esses centros de estudos, né? E divulgando pesquisas em escopo nacional e internacional, né? E esse evento, ele veio se somar a muitos outros da Escola de Música, né? Nesse trabalho sinérgico, né? Que contribui sempre, acrescenta ao patrimônio cultural da comunidade goianiense, goiana, brasileira, e, em sendo internacional, significativa parte desses eventos internacionais, né, acrescenta ao legado artístico de qualquer outra comunidade. Né? Aqui na Escola de Música, falemos do Festival Internacional de Música Belkis Speciere Carneiro de Mendonça, né, que nós acabamos de realizar com mais de 1000 inscrições. Nós falamos do FUGA, que é o Festival Universitário de Artes da Cena, que está para acontecer, enfim, muitos outros eventos, como o Seminário de Teatro e Direção de Arte, encontros internacionais, como a Semana do Violão, que está vindo agora, e aos eventos tradicionais, como a comemoração do 20 de agosto, em homenagem à Nena do Couto, uma imprescindível protagonista da música de concerto em Goiás. E momentos como este, não nos é possível fugir a outras reflexões, né? Eu tenho falado isso e estou vivendo dia a dia isso, assim como todos nós da gestão e todos nós servidores públicos, né? Que quando certos problemas adquirem a dimensão que fizeram, e mesmo no país, né? E mesmo assim, profissionais como esses que aqui estão se unem pela arte para falar sobre música e fazer músicas, são momentos como esse em que mais nós acreditamos num caminhar mais lúcido da sociedade, né? Que acreditamos no papel transformador da arte e da reflexão.
apesar dos pesares, nós estamos aqui realizando aquilo que nós fazemos do melhor, né? O que queremos fazer do melhor, que é pensar música e fazer música. Que assim, né? Um ano como esse, um ano tão difícil como esse, com tantas dificuldades que nos trouxe, pelas quais ainda estamos passando, né? Acho que nós devemos fincar nossas convicções nesse papel da universidade pública, e mais uma vez e sempre não nos deixarmos abalar por o que eu tenho chamado de patologias políticas, né? E mesmo por esse difícil momento de isolamento social, que nos força a esse contato remoto, mas ainda assim um contato, seja ele como for. E ansiando, né, para que nós possamos estar juntos em um próximo simpósio, juntos fisicamente, porque nós continuamos sempre juntos. Okay? E agora cabe nos colocar, então, a nossa palavra, nosso testemunho, nossa vivência, nossas habilidades profissionais, humanas, humanísticas, em prol deste universo que é a Universidade Pública Brasileira, que eu acho que não é nem mais um universo, eu acho que isso aqui é um multiverso. Eu deixo aqui, então, a todos um grande abraço virtual da Escola de Música e Artes Cênicas da Universidade Federal de Goiás. Um abraço aos professores, aos palestrantes, aos músicos, aos gestores e aos participantes. Muito obrigado. Ouviremos agora o magnífico reitor da Universidade Federal de Goiás, parceiro sempre... Roberto Valdo, chama a Lucilene, que ela estava aqui, eu vou ler o texto dela, antes do Roberto Valdo, que ela enviou, tá? Maravilha, coisa boa. Então vamos, professora Lucilene, maravilha. A pró-reitora de Extensão e Cultura, professora Lucilene Souza, que terá a leitura de seu texto pela professora Ana Guiomar Rego Souza. A professora Lucilene, ela esteve aqui presente, foi uma das primeiras que entrou, mas hoje a internet a deixou na mão. Então, ela enviou o texto dela para mim, para que eu lesse, né, no nome dela. Diz o seguinte: é com satisfação e cumprimentos a todos pela realização da 10ª edição do Simpósio Internacional, que faz parte da agenda da EMAC e consolidou-se pelo compromisso e interesse de trazer reflexões e debates sobre a musicologia no cenário nacional e internacional. Tive a oportunidade de estar com vocês nas outras edições e deixo meu cumprimento especial à professora Ana Guiomar pela grandeza deste evento, que a cada ano mantém uma programação diversa com grandes debates e notórios convidados. Parabéns. Parabenizo a EMAC, em nome do atual diretor, professor Eduardo Meirinhos, pelo apoio e motivação a toda a equipe da EMAC, que tem proporcionado inúmeras ações pela difusão da arte e cultura. É a unidade acadêmica que mantém aceso o compromisso social de estar sempre com outros segmentos da sociedade, uma parte possível pelas diversas ações de extensão que constrói. Parabéns e sucesso no 10º encontro, no 10º Simpósio Internacional de Musicologia. Obrigado, professora. Agora sim, ouviremos o magnífico reitor da Universidade Federal de Goiás, como eu havia dito, o parceiro sempre presente desse evento, o professor Edvar Madureira Brasil. Obrigado, Roberto Valdo. Primeiro, quero saudar a nossa mesa aqui, professor Eduardo Meirinhos, professora Ana Guiomar, professora Magda, professor David Kramer. É uma alegria muito grande estar aqui com vocês hoje. Acabei me distraindo aqui, o Ana Guiomar, e deixei para entrar muito próximo da hora, né, com os afazeres domésticos aqui. A gente relaxa um pouquinho a concentração e quando fui entrar ainda tive um probleminha. Então, peço desculpas aí pelo meu atraso, né? Mas eu não poderia faltar a essa abertura. Até porque, Ana, nós estamos juntos no simpósio
Internacional de Musicologia, desde a primeira edição lá em Pirinópolis, várias edições em Pirinópolis, e sempre estive junto, né? Mesmo quando não era reitor, eu dava um jeito de estar lá com vocês, por tudo que isso representa, né? Como o Eduardo falou, na internacionalização da universidade, pela qualidade do evento, pela qualidade das apresentações culturais, pela qualidade dos debates, e, é claro, pelo prazer incomensurável de estar junto com vocês, né? Pessoas tão queridas e que, literalmente, fazem parte da minha vida. Bom, a minha fala é rápida, né? Todos aí ansiosos já para ouvir o professor, mas eu não posso deixar de reforçar algo que a Ana falou, eu peguei um pouco da fala da Ana, certamente quem antecedeu a Ana falou e o Eduardo também disse, né? Como é maravilhosa a Universidade Pública Brasileira, né? Como é maravilhoso essa resistência, essa resiliência, essa ousadia, essa coragem, né? Porque Ana, Eduardo, Magda, Roberval, professor David, nós teríamos todos os motivos do mundo para não fazer nada. Todos, né? Os maus exemplos que a gente tem a toda hora dos nossos governantes que desrespeitam a vida, desrespeitam a ciência, desrespeitam a arte, desrespeitam a nossa diversidade, a nossa pluralidade, né? E insistem em desconstruir a universidade pública. A nossa, apesar de tudo isso, a nossa resposta é proteger a vida, proteger a população, nos expormos, né, a riscos o tempo todo, a enfrentamentos, né, porque o nosso compromisso é maior, é com o Estado brasileiro, é com a sociedade. E eu digo isso porque vivemos tempos de absolutas trevas no nosso país, absoluta treva, né? Treva do ponto de vista do respeito à ciência, do respeito à arte, do respeito às pessoas, do respeito à nossa diversidade étnica, do respeito a tudo aquilo que a nossa cultura construiu ao longo do tempo. E mais ainda, as universidades são atacadas fortemente do ponto de vista do seu orçamento, que inviabiliza o seu funcionamento, da sua autonomia universitária, com vários dirigentes hoje das universidades absolutamente sem legitimidade, sem representatividade praticamente nenhuma de suas comunidades universitárias, sendo alçados à condição de reitores, né? Como nós temos recente caso na Federal da Paraíba, na Federal do Ceará, na Federal do Rural do Semiárido e tantas outras, e que trazem consigo também pró-reitores ilegítimos, pessoas que não representam a comunidade universitária. E, mesmo assim, a gente mostra que é capaz de superar isso e de fazer eventos com extrema qualidade, né? Como eu disse antes, cuidar da população, ou seja, a universidade se comporta literalmente como um agente de Estado, um agente de desenvolvimento. Então, eu quero aqui render minhas homenagens a vocês que se dispuseram, né, com todas essas dificuldades, e para somar tudo isso, a pandemia, né, o contato com o novo, né, organizar um evento presencial é uma coisa, um evento virtual com ferramentas que a gente mal conhecia até poucos meses atrás, e também contar com parcerias e mobilizar gente de outros continentes para estar conosco, realmente não é tarefa fácil. Então, poderíamos muito bem cruzar os braços e falar, não, vamos fazer no ano que vem. Mas não, a universidade tem esse compromisso com a continuidade, com a qualidade, com os nossos estudantes, né, com os nossos professores, com o conhecimento da nossa história e com o compromisso com a arte, com a cultura. Então, fico muito feliz de estar aqui mais uma vez com vocês. Claro que seria muito melhor se estivéssemos juntos, né? Saudade demais de abraçar a cada um e a cada uma, né? De compartilhar momentos, né, presenciais. Mas é o que a gente tem para o momento, é esse. Isso vai passar, assim como
toda essa triste página da nossa história, né, desse desrespeito, desse obscurantismo, desse negacionismo, também vai ficar para trás. E há 15 dias atrás nós tivemos claros sinais disso, esses sinais se reafirmam hoje, sem dúvida nenhuma, até à noite a gente vai ter certeza que o início da varredura desses tempos terríveis se iniciou, né? E nós teremos de volta, né, a democracia, de volta à política de verdade, né? A política que deve ser exercida, né, no contraditório, no debate respeitoso, e não com base nas fake news, nas desconstruções, como a gente viu. Sempre a dialética esteve presente. E na universidade, debater e respeitar é fundamental, né? E nós passamos por um período onde não havia espaço para isso. Isso está voltando, e eu tenho certeza que, junto com isso, a ciência vai trazer a vacina, vai trazer também o tratamento efetivo para esse mal, e nós poderemos, sim, no ano que vem, fazer o 11º Simpósio Internacional de Musicologia presencial, né, com tudo aquilo que a gente tem direito. Então, bom evento a todos, e mais uma vez, muito obrigado pelo convite, e mais uma vez, me desculpe pelo atraso. Agradecemos a presença dos componentes da mesa diretiva e desejamos a todos um excelente evento. Logo em seguida, teremos a conferência de abertura, que tem como título O que significa significar? Com o Dr. Paulo Ferreira de Castro, do CESEM, Universidade Nova de Lisboa, com a participação dos debatedores Dr. David Kramer, CESEM, Universidade Nova de Lisboa, e Dr. Eduardo Lopes, CESEM, e Universidade de Évora. Muito obrigado. Bom dia. Espero que estejam a ouvir em boas condições. Chamo-me Paulo Ferreira de Castro e é uma grande alegria, um grande prazer estar aqui hoje a participar neste simpósio. É sempre para mim uma honra e um prazer estar associado às atividades da Escola de Música Escénica da Universidade Federal de Goiás e já não é a primeira vez que tenho esta oportunidade, esta possibilidade de estar em contato com os colegas e amigos brasileiros, cujo mais uma vez quero agradecer muito sinceramente aos organizadores deste simpósio. Seja bem-vindo ao nosso simpósio. Nós estamos tendo um problema de áudio. Agora sim, nós estamos tendo um problema de áudio e nós vamos tentar resolver para a gente poder ouvir cada palavra que está pronunciando. Como eu disse, muito bem-vindo ao evento. Eu acredito que agora já estamos com esse áudio melhorado, né? Nossa equipe técnica. Professor, peço para ele retirar o fone de ouvido para usar o microfone que a gente testou anteriormente. Só retira o fone de ouvido do computador, por favor. Deve resolver. Professor Paulo, tirar o fone de ouvido do computador e fazer como foi no teste. Interferência do fone de ouvido. Tirou? Não, então coloque. Não tenta usar com o fone de ouvido. Conto com a compreensão de você que está em casa, nos assistindo agora. Logo a gente resolve essa questão técnica e vocês terão uma excelente palestra, conferência de abertura. Me parece que está ótimo o som agora, né? Vamos fazer um teste para dar tudo certo? Pode falar, professor. Ligo eu o microfone. Está ótimo o som, viu? Estão a ouvir agora? Perfeito, perfeito. Desejo uma excelente conferência. Muito obrigado. Bom, como eu disse, muito abreviadamente, é uma grande alegria, um grande prazer estar aqui hoje, mais uma vez, a participar no Simpósio Internacional de Musicologia, organizado pela Escola de Música e Artes Cênicas da Universidade Federal de Goiás,
E vou, como já estamos um pouco atrasados, vou iniciar imediatamente a minha intervenção, não sem agradecer muito em especial à equipa que organizou este simpósio, muito em particular à professora Ana Guiomar Rego Sousa e a todos os seus colaboradores e colaboradoras que tornam possível esta realização fantástica e que me dá tanto prazer participar. Então, penso que o PowerPoint podemos começar a vê-lo. Ok. Este foi o tema que eu escolhi para esta minha intervenção, porque penso que uma parte importante das controvérsias filosóficas ou até epistemológicas e cognitivas em torno da música gira em torno de um único e mesmo problema. Melhor dizendo, em torno de uma divergência aparentemente irreconciliável entre dois pontos de vista, que consistem, posso ter o slide seguinte? Num caso em afirmar que a música seria um domínio à parte da experiência humana, um mundo fechado sobre si próprio e autossuficiente, e, no outro caso, que a música seria um domínio como qualquer outro, suscetível de indagação através dos métodos e conceitos partilhados com outros domínios da experiência. E uma questão particularmente disputada é a de saber se a música partilha com outros sistemas de comunicação significados que, de algum modo, transcendam o médium sonoro, ou se, pelo contrário, a questão do significado da música se esgota nas relações intrínsecas que entre si estabelecem os elementos sonoros que constituem o seu médium. No âmbito desta minha intervenção de hoje, passarei a referir-me a estas duas posições como transversalidade e autonomia. O confronto entre essas posições emerge em muitos contextos, sob formas diversas, terminologias também diversas. Por exemplo, numa obra muito influente nos anos 70 e 80 do século passado, intitulada Fundamentos da História da Música, de Karl Dallhaus, é em parte essa fratura que se descortina por trás da oposição em Dallhaus entre a abordagem histórica do fenómeno musical, a que poderíamos associar a sociológica ou até a etnomusicológica, e a abordagem estética, a que poderíamos associar a análise musical. O propósito de Dallhaus pode parecer até um pouco diferente do nosso, uma vez que se tratava de clarificar a relação entre o trabalho do historiador e o do teórico. Em si mesma, uma questão certamente atual, já que essa divisão condiciona até hoje o desenho institucional dos estudos musicais, nomeadamente nos países onde prevalece o modelo da universidade norte-americana. Mas é fácil ver que, à luz desse binarismo, o contributo da própria história para o conhecimento musical, em virtude da sua suposta exterioridade à plenitude da autonomia estética, se torna tão suspeito de irrelevância como qualquer outra transversalidade. O problema da historicidade não é, pois, essencialmente diferente de uma abordagem do fenómeno musical do ponto de vista do significado, já que também a noção de significado parece comprometer a estrutura conceptual de uma doutrina que pretende delimitar de forma rigorosa um interior e um exterior do seu objeto. Bom, nada disso tem impedido, na verdade, a expansão dos estudos em torno da significação musical, mas é impossível ignorar que a temática do significado continua a encontrar resistências, ou, no mínimo, um certo desconforto por parte da comunidade musical e musicológica. Desse ponto de vista, ainda em 1991, era possível a Susan McClary afirmar, e cito, a musicologia declara ostensivamente que as questões da significação musical estão fora dos limites para quem se dedica à investigação legítima. Ela assumiu o controle disciplinar do estudo da música e proibiu até as questões mais fundamentais acerca do significado. Fim de citação. Nesse ponto, é difícil não concordar com McClary, ainda que a proibição tenha raízes mais profundas do que a própria musicologia. Há seguramente razões de várias ordem para isso. Uma dessas razões, porém, parece clara. Falar de interioridade e exterioridade do objeto artístico é colocar a questão no âmbito da territorialidade e da fronteira. E, inevitavelmente, falar de questões de soberania, autoridade e poder. Por outras palavras,
o debate aparentemente académico entre história e estética, entre transversalidade e autonomia, é inevitavelmente uma das muitas facetas do eterno combate pelo controle da competência musical, com as suas consequências, tanto epistemológicas como institucionais, como a de saber a quem é atribuído ou recusado o direito de falar, escrever e pensar sobre música, ou mesmo o direito de falar em nome da música. Isso ajuda certamente a explicar por que razão uma questão aparentemente tão trivial como a do significado suscitou sempre e continua a suscitar tantas paixões negativas ou positivas entre profissionais da música. Porque, e não tínhamos dúvidas sobre isso, defender uma versão forte da autonomia musical é traçar um limite à apropriação discursiva do fenómeno musical. Graças ao pretenso caráter monadológico do seu objeto, como afirmava Adorno, por exemplo, apenas o especialista, isto é, o teórico que domina uma determinada forma de conceptualização da música, estaria autorizado a pronunciar-se sobre a natureza profunda do ser musical, cujo acesso é assim ciosamente guardado por uma forma de gatekeeping, guarda do portão, que separa o vulgo do precioso mundo das essências. Tudo o resto, incluindo as questões do significado, da expressão e da cultura, isto é, tudo aquilo que permite pensar a transversalidade da relação da música com a experiência do mundo em geral e, portanto, a impureza aos olhos da pura estética, é evacuado para as zonas da marginalidade discursiva habitualmente identificada com o subjetivo, o anedótico, o amadorístico. Em suma, o discurso outro ou o discurso do outro. É o que se depreende de um dos textos canónicos do pensamento da autonomia, do Belo Musical, de Edward Hanslick, que parece condensar a posição do verdadeiro esteta. E cito: uma vez que a música não tem modelo na natureza e não exprime nenhum conteúdo conceptual, ela só pode ser narrada através de secas definições técnicas ou de ficções poéticas. De facto, o seu reino não é deste mundo. Todas as descrições, caracterizações e paráfrases imaginativas de uma obra musical são figurativas ou erróneas. O que em qualquer outra arte é ainda descrição é já metáfora na arte musical. A música quer ser entendida apenas como música e só pode ser entendida a partir de si mesma, apreciada em si mesma. Fim de citação. Significativo é que, para enfatizar a natureza autotélica da música como mundo à parte, Hanslick recorre à analogia com um texto sagrado. O meu reino não é deste mundo, é, como se sabe, a resposta de Cristo a Pilatos. Sugerindo assim, de certo modo, o caráter evangélico da estética e, o que é mais decisivo, reivindicando um estatuto próximo do sagrado para o ser musical, na medida em que também este rejeitaria, como Cristo, qualquer dimensão mundana suscetível de desvirtuar a sua missão redentora. Não se tratava aqui, de resto, de uma originalidade hanslickiana. Estética e teologia eram, reconhecidamente, vasos comunicantes no âmbito do pensamento romântico alemão, que entusiasticamente colocava a música no plano de uma revelação do absoluto e advocava, perante a arte dos sons, uma devoção para-religiosa. Tal como entre os românticos, o tema do absoluto cruza-se em Hanslick com as habituais invocações à inefabilidade do musical. Carente de referentes no chamado mundo real e vazia de conteúdo verbalizável, a verdadeira música exibiria orgulhosamente o seu vácuo semântico. Mas seria precisamente esse vácuo que lhe conferiria a capacidade de exprimir a totalidade. Manobra dialética sedutora, mas frágil, contudo. A ideia de que a música é inefável pode parecer intuitiva apenas na medida em que a concepção de uma verbalização total, entre aspas, é postulada como ponto de partida. Dito, por outras palavras, a música é certamente inefável, mas apenas na exata medida em que tudo no mundo é inefável. A ideia de uma paráfrase absoluta, seja lá isso o que for, seja da Nona Sinfonia ou do Sabor do Piqui, não é sequer inteligível. Citando o filósofo William Kenick, cito: a verdadeira heresia da paráfrase está em supor que é possível encontrar uma forma de prosa que, de todos os pontos de vista, seja o equivalente de uma obra de arte. Isto, de facto, é impossível, não porque as obras de arte digam o que não pode ser dito numa forma de prosa,
mas porque é autocontraditório pressupor uma forma de prosa que não seja uma forma de prosa. As palavras podem dar conta do significado musical, tão bem ou tão mal como o de qualquer outro significado, mas não constituem uma tradução, muito menos um equivalente, da música em prosa. Como a palavra piqui não é uma tradução, muito menos um equivalente do piqui, como poderá verificar qualquer pessoa que decidisse comer a palavra piqui. Quem pretende ver na temática da inefabilidade a negação do significado musical está equivocado sobre os pressupostos da significação em geral. Concentremo-nos, entretanto, na frase de Hanslick. Cito: "A música só pode ser narrada através de secas definições técnicas ou de ficções poéticas." A oposição aqui traçada é particularmente reveladora, na medida em que, através dela, se articula de novo uma incompatibilidade entre a sobriedade do discurso técnico, seco, e a potencial incontinência da imaginação. Fora da delimitação permitida pelo vocabulário técnico, a música não conheceria a descrição objetiva. Afirmação que, para além da sua duvidosa verificabilidade, faz supor, por um lado, que descrição e metáfora são coisas claramente distintas, e, por outro, que a metáfora é um modo cognitivo inferior à descrição. Sabemos hoje, graças nomeadamente ao linguista George Lakoff e ao filósofo Mark Johnson, através do famoso livro Metaphors We Live By, no Brasil traduzido como Metáforas da Vida Cotidiana, e outros trabalhos nele inspirados, que a metáfora, longe de ser um modo defeituoso do conhecimento, é a própria base do sistema conceptual, nos termos do qual pensamos, atuamos e estabelecemos relações de todo o tipo. Mas essas relações não são, em geral, estabelecidas de forma subjetiva e arbitrária. As metáforas emergem de uma experiência corpórea e cultural amplamente partilhada e tendem a organizar-se em redes semânticas coerentes. Como notaram aqueles autores, cito, os conceitos não são definidos apenas em termos de propriedades inerentes. Pelo contrário, são definidos primariamente em termos de propriedades interacionais. Isso mesmo decorre da estruturação metafórica ou metonímica dos próprios conceitos. A essência da metáfora, acrescentam, é a compreensão e a experiência de um tipo de coisa em termos de outro. Muito haveria a dizer, aliás, sobre a natureza metafórica da terminologia técnica ou musical, como qualquer pessoa que reflita sobre a semântica de termos como tema, motivo, célula, andamento, escala, acorde ou cadência, não deixará de constatar. Ao contrário do que afirmava Hanslick e do que muitos pensarão ainda hoje, nada é inteiramente compreensível a partir de si mesmo. Nem um sistema axiomático, nem um conceito, nem um objeto, nem o próprio indivíduo. E a música não é, certamente, uma exceção. A autonomia, a ideia de que a música quer ser entendida apenas como música, adquire, assim, o caráter de expressão estética da tautologia. Mas, no absoluto, todas as diferenças se anulam, como entender, nesse caso, a possibilidade de diferença entre vários absolutos. De passagem, releve-se a subreptícia personificação operada por Hanslick através da atribuição de qualidades humanas, nomeadamente a volição à música. Diz ele, a música quer ser entendida apenas como música. Mas a música não quer ou deixa de querer o que quer que seja. Apenas a seres humanos é dado querer ou não querer algo através da música. Hanslick manifestamente queria, sobretudo, evitar que a música se abrisse a qualquer outro de si própria, numa situação histórica particular em que a defesa da tautologia estética competia com a lógica da transversalidade da nova escola alemã, com o seu apelo à imaginação ativa e participante do ouvinte. Igualmente interessante é observar que o argumentário defensivo hanslickiano acabaria por sobreviver à motivação polémica para se converter, paradoxalmente, em dogma modernista. Desse ponto de vista, o ideal modernista poderia ser visto não tanto como imperativo da inovação sem limites, mas antes como um imperativo de purgação. Purgação de emoções, de representações, de imagens, de significado, de qualquer lastro humano, demasiado humano, da obra de arte.
O modernismo, enquanto resposta ao semanticismo indiscreto do romantismo, seria, pois, principalmente uma ascese, uma iconoclastia, uma fuga permanente ao pecado original do significar, que na retaguarda da estética ameaçaria deglutir sempre de novo a preciosa autonomia da pura música. Também para os modernistas, o reino da música não era deste mundo. Quase alegoricamente, aquele que é habitualmente considerado um dos momentos inaugurais do modernismo musical, a ruptura com a tonalidade, surgia precisamente como evocação do ar de outro planeta. Basta, obrigado. A deriva do significado comporta riscos, não só por subverter a distinção entre as categorias de exterior e interior da obra de arte, mas também por ameaçar a promessa de poder inerente a todo o discurso esotérico. Enquanto este tende a assegurar o controle hierárquico sobre o seu objeto, o significado é indisciplinado, promíscuo e potencialmente aberto à apropriação desregrada. O significado que o ouvinte não iniciado verbaliza a partir da experiência musical pode ser banal, trivial, reprodução do estereótipo e do lugar comum. É a música de uma casa assombrada, como disse em tempos um aluno ao ouvir pela primeira vez o quarteto de Schoenberg que acabámos de escutar. Da minha interpretação profissional, enquanto musicólogo, espero-se que seja mais elaborada e rica de nuances. Mas a imagem da casa assombrada, ainda que ingênua, não é em si arbitrária nem irrelevante. O impulso místico do êxtase schoenbergiano não é incompatível com o caráter fantasmático, espectral desta música, nem sobretudo com a imagem de transposição de um limiar rumo a um mundo rarefeito e desconhecido, no caso, a tonalidade. O pressuposto cognitivo das duas interpretações, a ingênua e a profissional, é o mesmo, o de que a música, qualquer música, suscita respostas sensoriais e intelectuais capazes de sustentar a translação de conteúdos entre diferentes domínios da experiência. Mesmo a música de negação do corpo faz-se a partir do corpo. Mesmo a música dos outros planetas faz-se na Terra. O que significa, então, significar? A noção habitual do significado é tão dependente do modelo da comunicação verbal que temos dificuldade em concebê-la fora do regime semântico da palavra e, sobretudo, da palavra entendida como signo à maneira do estruturalismo. Ou, de modo mais geral, fora daquilo que Lakoff e Johnson identificaram como o mito do objetivismo, o qual tem como corolário a ideia de que as palavras ou os signos têm significados fixos, numa perfeita correspondência entre signos e realidade, e que a expressão figurada deve ser cuidadosamente evitada em prol de um ideal de transparência da comunicação. Mais produtivo, do meu ponto de vista, seria a aplicação do princípio hermenêutico, segundo o qual a compreensão de uma totalidade depende da compreensão das partes que a compõem e vice-versa, num movimento de permanente vai-vem entre o todo e a parte, que geralmente recebe o nome de círculo hermenêutico. Ao contrário do modelo estruturalista, um processo de interpretação não tem princípio nem fim e não depende, portanto, da identificação de unidades mínimas. Já o linguista Émile Benveniste, desde o final dos anos 60, colocava a hipótese de uma semântica sem semiótica, precisamente no domínio artístico. A interpretação tampouco visa a certeza. De uma interpretação, espera-se que seja coerente, sugestiva, plausível e que favoreça a compreensão através de uma rede densa de implicações, não que exprima uma verdade definitiva ou uma correspondência exata com a realidade. A ideia do círculo hermenêutico cruza-se com a questão de saber onde se localiza o significado do texto, mas também aqui a percepção está obstruída por superstições várias, entre as quais a crença de que o significado inscrito nos signos é definitivamente determinado pela intenção do autor.
O problema é que, ao contrário do círculo hermenêutico, este é um círculo vicioso. Não necessariamente porque a intenção não desempenha um papel no processo de significação, mas porque, em geral, não temos acesso direto a ela, senão através do texto que pretendíamos interpretar. O facto de, nas línguas latinas, o termo significar remeter para o conceito de signo, postulando assim um substantivo, quase um objeto, na base da semiose, encoraja-nos a pensar o significado analiticamente. De certa forma, o inglês meaning, ao remeter não para um substantivo, mas para um verbo, to mean, ajuda-nos a pensar a significação de um modo mais dinâmico, como uma ação, um evento, algo que acontece ou não acontece, mas não como um objeto encerrado num contentor. A ideia do significar como ato tem uma consequência importante. Como a intenção do autor não é, em geral, acessível separadamente do texto, e o texto em si mesmo é inerte, a ação de atribuir significados cabe prioritariamente ao parceiro, habitualmente secundarizado pela teoria estética, o receptor, tanto o profissional como o leigo, que, pela sua maior ou menor capacidade de estabelecer relações e ativar analogias, é suscetível de habitar com o corpo e animar com a memória e a imaginação os esquemas formais propostos pela obra. Daí que me pareça particularmente urgente que a análise musical, habitualmente centrada nas questões da estrutura, dê maior atenção ao ponto de vista do ouvinte, ou melhor, dos diferentes tipos de ouvintes. Apreender o significado de um texto musical ou outro não se reduz à descodificação de uma intenção pré-existente, nem ao deciframento de uma mensagem oculta, mas consiste, em primeiro lugar, na capacidade de criar relações com o texto, entre textos, com textos, receptores. Interpretar é interagir. Tudo no texto é interfiguração e intertexto. A significação desafia a dicotomia entre interior e exterior, porque o significado não se encontra nem dentro nem fora do texto, mas sempre entre instâncias, entre agentes, entre figuras, entre textos. Interpretar é, por isso, em larga medida, ativar ligações, energizar circuitos. A melhor metáfora para a interpretação seria não a revelação da verdade escondida, mas a passagem de uma corrente elétrica, algo que acontece quando entram em contacto as partes do circuito e que, ao acontecer, ilumina subitamente a nossa compreensão. Chegados a este ponto, a teoria apela ao concreto. As possibilidades são ilimitadas, mas tomemos um domínio semântico particular como exemplo, a metaforização musical do tropismo ascendente. Sendo ela própria tempo e energia, ou energia evoluindo no tempo, não surpreende a aptidão especial da música para evocar processos dinâmicos e temporais, incluindo uma ligação simbiótica com o corpo, os seus ritmos, as suas interações e os seus movimentos, a respiração, a pulsação, a tensão, o relaxamento, sem esquecer aquilo que chamamos vulgarmente emoção, de notar que o elemento moção implica precisamente movimento. E não por acaso gostamos de falar de gestos musicais e da sua correlação com as emoções. Diga-se de passagem que a associação entre a altura do som, pitch em inglês, e orientação espacial tem raízes complexas, fazendo parte do repertório de questões controversas da psicologia da audição desde os tempos de Stumpf e Wundt. Digamos simplesmente que a noção de que os sons agudos são mais altos e os graves são mais baixos está profundamente arraigada na nossa consciência, em parte, seguramente, por influência da forma como registramos a altura dos sons graças à notação musical. A distância do grave ao agudo é metaforizada espacialmente através de uma gradação que vai de baixo para cima. Mas outros fatores condicionam a percepção espacial da altura do som, e isso é um tema para outro dia. Em qualquer caso, vimos uma perfeita ilustração desta metáfora conceptual no início do último andamento do quarteto de Schoenberg, que ouvimos há pouco, a ideia poética de ascensão, implicada na noção de êxtase, verbalizada no poema de Stefan Georg, que inspira a composição e tem precisamente esse título, recebe a sua imediata transposição
numa figuração ascendente, graficamente explícita, que abre o andamento com uma sequência de gestos na linha, na verdade, da retórica barroca, na qual tal figura recebia o nome de Anábasis. A figura é frequente em Bach, como seria de esperar, e dou apenas um exemplo, na cantata número 31, Der Himmel lacht, die Erde jubiliert, o céu ri, a terra rejubila, que é uma cantata para o domingo de Páscoa e um verdadeiro compêndio de figuras ascendentes, remetendo, neste caso, alegoricamente, para a imagem neotestamentária da ressurreição. Note-se como a ideia da jubilação encoraja a emancipação da música relativamente às próprias palavras que a significam, tal como, muitos séculos antes, Santo Agostinho observara a respeito do canto a que chamou jubilatório, e cito, pois aqueles que cantam na colheita, na vinha, em algum trabalho pesado, começando a exultar de alegria por meio das palavras dos cânticos, e estando repletos de tanta alegria que não podem exprimi-la, deixam as sílabas das palavras e emitem sons jubilosos. O júbilo é som significante, sonus significans, de que o coração está dando à luz o que não pode ser dito. E se não podes falar e não deves calar, o que resta senão jubilar? Podemos ter o excerto musical, por favor. Temos aqui um probleminha técnico, mas com um pouco de paciência vamos certamente resolvê-lo. Este excerto era importante porque precisamos todos de rejubilar um pouco no contexto atual e esta música é feita para isso. Devo continuar? Precisamente a rede de interpretações partilhadas que constrói uma comunidade. A descrição antropológica de uma cultura poderia consistir na descrição das redes metafóricas que a caracterizam. Ascensão, jubilação, transfiguração são interpretantes definidores de um mesmo campo semântico estruturado em torno da imagem do céu como sede da transcendência. Em Schoenberg, como em Bach, a relação entre música e palavra é, de certo modo, reversível. É precisamente no momento em que se emancipa da palavra que a música se torna mais poderosamente significante, sonus significans, na terminologia agostiniana. Em Schoenberg, a imaginação musical parece inicialmente dependente do texto verbal ao mimetizá-lo na representação do impulso ascendente. Mas a sequência do poema, por sua vez, descreve um processo de dispersão da consciência em sons. Em Bach,
o regozijo da congregação, proclamada pelo texto, conduz à dissolução da palavra em figurações melismáticas no registro agudo, que dão corpo à semântica da jubilação. O texto, em casos como este, existe para ancorar significados, mas principalmente para se transformar ele próprio em som musical, o que torna a situação de ambos os exemplos não muito diferente da de obras musicais inspiradas num texto, mas em que o texto é de tal forma absorvido pela música que o compositor renuncia a preservá-lo à superfície. É o caso, entre muitos, do Prélude à la Prémédie d'un Faune, relativamente ao poema de Mallarmé que lhe subjaz, simultaneamente presente e ausente na partitura de Debussy. Esta, um interessante exemplo de uma música informada por tropismos inversos, definidos, em parte, pelas figuras da descida, da queda, a catábasis da retórica barroca, inerentes à ideia poética. A música, como o fauno, cede, deixando-se adormecer sob o calor da tarde. Paralelamente, há um sopro que se evapora, dissipando-se nas alturas. Naturalmente, tropismos ascendentes e descendentes não esgotam as possibilidades da metaforização musical. E seria interessante considerar também no plano da orientação espacial, ou das metáforas de orientação espacial, os movimentos horizontais, por assim dizer, avanço e recuo, bem como os casos de convergência e divergência, estase, obstáculo ao movimento, oscilação e tropismo circular. Este último, por sinal, geralmente baseado em figuras de repetição e alternância, particularmente apetecidos por certas formas de música popular. Música que, não por acaso, convida o ouvinte a executar movimentos físicos igualmente pendulares. E vou pedir para passarem já este exemplo. Te encostou, labareda te queimou, foi labareda te matou, e te matou de tanto amor, foi labareda te encostou, labareda te queimou, foi labareda te matou, e te matou de tanto amor. As metáforas espaciais são apenas uma das muitas possibilidades da metaforização musical. Não podendo nem querendo aqui mapear esse imenso campo de forma exaustiva, convém mesmo assim lembrar que a passagem da oposição baixo-alto às oposições pesado-leve, forte-fraco, denso-rarefeito ou concentrado-disperso se opera quase imperceptivelmente.
É fascinante percorrer o repertório, qualquer repertório, do popular ao contemporâneo, sob o ângulo dos tropismos musicais e das figurações da energia. Há casos em que o texto se resume ao paratexto, títulos, epígrafes, imagens, mas poderíamos talvez falar também de textos imaginários. Veja-se o caso da Sinfonia número 2 de Heitor Villa-Lobos, que toma a imagem da Ascensão como matriz da invenção musical, num plano aparentemente abstrato, mas certamente associada a uma dimensão ética, de acordo com o paradigma pós-beethoveniano da sinfonia como estudo ou prova de caráter. Bom, eu apresento aqui um esquema que seria talvez interessante comentar com mais detalhe, mas estou a tentar ser breve porque a nossa sessão já começou com um certo atraso e estou a olhar para o tempo. Basicamente, o que eu queria mostrar com este esquema é uma relação triangular entre a figuração musical, neste caso, a figuração musical ascendente, que encontramos no ângulo do lado esquerdo do triângulo, e a elevação, no sentido moral, a forma como esta metáfora musical serve um propósito metafórico, um propósito que transcende a própria dimensão musical, em geral, mediada por um terceiro elemento, ou um terceiro agente, chamemos-lhe assim, que é a própria ideia abstrata de elevação ou ascensão como movimento colocada no topo, no vértice do triângulo. Esta representação, que é evidentemente uma representação esquemática, deve qualquer coisa ao modelo muito conhecido do triângulo semiótico de Peirce, embora não reproduza exatamente a concepção de Peirce, porque aqui não se trata propriamente de uma representação do modelo semiótico em si mesmo, mas de uma representação da metáfora. E eu queria apenas chamar a atenção para a forma como metáfora e metonímia são mutuamente dependentes, uma vez que na definição desse território metafórico, muitas vezes essa metáfora ao mesmo tempo é baseada no padrão, no esquema da metonímia, que é aquilo que se passa entre a figuração musical e o interpretante, lá em cima, e depois também entre o interpretante e a sua equivalência quando aplicamos a ideia de elevação ao plano moral ou ao plano do caráter, etc. Basicamente é isso que este esquema pretende ilustrar. Bom, noutros casos ainda, o paratexto confunde-se com uma mera designação genérica, sinfonia, sonata, quarteto de cordas, mas o compromisso do compositor com um protótipo formal é, já de si, uma componente essencial da construção do significado. A forma sonata, com o seu esquema exposição, desenvolvimento, recapitulação, é, já em si, todo um programa retórico. Diga-se passagem que o fascínio do mimetismo espacial estende-se, de igual modo, a músicas estranhas ao universo tonal e não depende exclusivamente desse texto musical estar relacionado com um sistema tonal em particular. Veja-se, entre muitos outros exemplos possíveis, o caso do estudo número 14 para piano de Ligeti,
que é também ele uma demonstração evidente de uma concepção metafórica do espaço musical como extensão. Posso ter o exemplo 6, por favor? Contraste aparentemente decisivo entre a música absoluta e a música dotada de texto revela-se assim tão arbitrário quanto outras falsas oposições. O significado pode ser explicitado pela presença de um texto, mas não depende dele. O final da primeira sinfonia de Brahms, e é o último exemplo, outra obra desprovida de programa explícito, não é menos representativo da retórica da jubilação do que uma cantata de Bach. Na secção conclusiva da sinfonia, encontramos uma irresistível acumulação de gestos musicais ascendentes, culminando numa proclamação enfática nos instrumentos de metal, onde o ouvinte não especializado identifica uma apoteose sonora, entendida talvez como emanação espontânea da subjetividade do compositor, o ouvinte informado identifica aquilo a que hoje aplicamos a designação de tópico musical. No fundo, uma metáfora generalizada, cujo significado adquiriu fixidez semântica. No caso, o tópico do coral, repleto de associações com o supra-humano, através de um complexo agregado de referências transtextuais. Mas o efeito é da mesma natureza para ambos os ouvintes. A estrutura musical é ela própria metáfora. A música parece transportar-nos a um estado de exaltação que somos livres de associar a um potencial esquema narrativo ou não.
Tudo isto nos leva a reconhecer uma pluralidade de intertextos em qualquer composição. Tantos intertextos quantos a memória e a imaginação do ouvinte transportam para o campo da experiência musical. O que é um tanto surpreendente é que Hans Lick, partindo da direção oposta, chegasse a conclusões muito semelhantes no final do seu tratado, e cito: "O conteúdo espiritual liga também na mente do ouvinte o belo da arte dos sons a todas as outras grandes e belas ideias. A música não o afeta simples e absolutamente pela sua própria beleza, mas ao mesmo tempo como uma imagem sonora dos grandes movimentos do universo. Através de profundas e secretas relações com a natureza, o significado dos sons eleva-se muito acima destes e permite-nos sentir sempre, simultaneamente, o infinito na obra do talento humano. Visto que os elementos da música, ressonância, som, ritmo, força, fraqueza, se encontram em todo o universo, o homem reencontra na música, por sua vez, todo o universo." Fim de citação. Há uma ironia involuntária nesta conclusão. Note-se, em particular, a metáfora da elevação, aplicada agora ao próprio significado. Um significado colocado por Hans Lick não já fora, mas acima dos próprios sons. E, efetivamente, Hans Lick foi imediatamente alvo de crítica por parte de um colega filósofo. Se a música, de facto, é música e nada mais, como Hans Lick pretendia, então também não há lugar a analogias com os grandes movimentos do universo. Relutantemente, Hans Lick resignou-se a eliminar esta passagem nas edições subsequentes do seu tratado. A maximização do absoluto saldava-se, assim, paradoxalmente, pela perda da aura cósmica da música. O episódio é sintomático. O significado, expulso pela porta, regressa pela janela. A música, mesmo na ausência de fábula, cria por si só uma história. A história do seu desenrolar no tempo, a sua forma sempre diferente de habitar o tempo e sugerir o movimento. Mesmo sem pretexto literário, a obra musical cumpre, assim, uma função de metáfora corporal e existencial, fazendo-nos, porventura, acreditar num ideal de superação, na eventualidade da redenção. Melhor dizendo, fazendo-nos experimentar, através de mediações várias e processos de projeção imaginária, essa redenção, talvez a única acessível ao ser humano. O ouvinte, mesmo ingênuo, sabe algo que o especialista, por vezes, ignora, que a música é parte de si próprio. Ao revelar a artificialidade das dicotomias entre forma e conteúdo, estrutura e expressão, interior e exterior, estética e história, texto e contexto, a escuta do significado ensina-nos que postular um dos termos é sempre, afinal, postular o outro. Mesmo que, impedidos pelas barreiras disciplinares e pelas ortodoxias estéticas do momento, não nos demos conta de que fazer música e escutá-la é sempre uma potencial experiência significante, interpelando não apenas o sentido da audição, mas a totalidade do corpo, da memória, da identidade, da experiência, da cultura. E não há melhor definição do que significa significar. Muito obrigado pela vossa atenção. Eu termino aqui. Fico naturalmente disponível para responder às vossas perguntas, comentários. Então, eu digo algumas coisas. Obrigado, Paulo. Como sabe, esta não é exatamente a minha área da atuação, mas o importante é que qualquer apresentação deste tipo faz-me voltar a pensar em algumas coisas da minha maneira, não é? E uma coisa curiosa, quando estava a preparar esta sessão ontem, pensar com aquilo que eu poderia eventualmente dizer, lembrei-me de uma citação de Shakespeare, quando Macbeth fala da vida e diz que é full of sound and fury,
signifying nothing. Eu pensei até que ponto é que a música é qualquer coisa cheia de som e fúria, significando nada. Isso é só, foi provocação para mim, tanto mais do que qualquer outra coisa. Porque quando eu tenho pensado precisamente sobre a questão de o que é música e o que comunica, etc., em primeiro lugar, lembro-me de ouvir pessoas que ouve-se toda tanta gente dizer que a música exprime emoções e coisas assim. Eu já há tanto tempo disse que não é nada assim. Pode provocar uma reação emotiva em quem ouve, que é outra coisa completamente diferente. E há tantos anos atrás, eu estava a pensar precisamente nesta questão, na altura que eu estava a estudar na faculdade, quando fiz o mestrado, e eu cheguei à conclusão de que a metáfora mais útil era o gesto. E, portanto, eu fiquei muito curioso a ver a tua bibliografia, onde o gesto aparece tanto. Não é que eu sei muito bem o que diz um gesto, é mais uma metáfora, não é? Coisas que não, que um gesto pode ter um determinado significado, mas depende do contexto, da cultura, e muitos gestos nem sequer são conscientes. Portanto, o gesto tem a grande vantagem de ter algumas coisas que podem ser exatas, mas também coisas muito vagas e inconscientes. E eu acho importante essa metáfora por causa disso mesmo. Eu também achei, quando estavas a falar, eu também noto de uma observação que fizeste, que é a interpretação gênua não é necessariamente arbitrária, nem irrelevante. E isso também eu acho muito importante para alguém como eu, que não pensa muito especificamente em questões de hermenêutica e semiótica. E, de certa forma, a minha interpretação é ingênua neste ponto de vista, embora, obviamente, é uma interpretação informada como músico e musicólogo, não exatamente, completamente ingênua. Mas eu acho isso importante, é muito fácil esquecermos de que a reação de qualquer pessoa é igualmente válida em relação a o que houve. E esta é uma questão em que eu insisto muito com os meus alunos. Eu tenho uma aula em que ouvimos a música de Vatek, de Luís Freitas Branco, que é supostamente uma representação, tem uma parte introdutória, tem descrição, entre aspas, de 5 palácios e tem uma conclusão. E eu trabalho com os alunos sem que eles saibam exatamente o que Freitas Branco teve em mente. E é interessante ver como a interpretação deles às vezes vai muito completamente contrário àquilo que Freitas Branco diz. Eu digo sempre que a vossa interpretação é tão válida como o compositor queria transmitir. Ou seja, essa ingenuidade é muito importante, porque dá-nos outra perspectiva sobre uma determinada música e o efeito que uma determinada música tem. Estes são os meus contributos. Não sei se há alguma coisa que queres explicar nisso.
Não, eu acho que tocaste em alguns dos pontos fundamentais. Eu também gosto muito de trabalhar com alunos sem experiência e observar o tipo de respostas, o tipo de reações que eles têm. Não tanto no sentido de verificar se eles reproduzem a suposta intenção do compositor, porque isso também é sempre muito difícil de saber qual é a intenção, mas mesmo nos casos em que parece haver contradição, pode haver aspectos interessantes dessa contradição que vale a pena explorar. Por exemplo, quando o meu aluno me diz, ao ouvir pela primeira vez na vida o segundo quarteto de Schoenberg, diz que é uma música de fantasmas, é uma música de uma casa assombrada, pode parecer uma resposta muito, muito naíve, muito, muito ingênua e que não tem nada a ver com a intenção do Schoenberg, mas na verdade tem. Na verdade tem, porque a música do Schoenberg, neste caso, é baseada num poema do Stefan Georg, que fala da migração da alma em direção a um universo outro, e daí o facto de romper as amarras com a tonalidade e entrar num universo atonal, mas trata-se precisamente de deixar o corpo material e elevar-se a outras esferas, a uma outra modalidade da existência. E o que é isso, de certa forma, se não passar para outro domínio, para um domínio fantasmático, fantasmagórico, de uma existência para além do corpo, etc. Portanto, apesar da imagem parecer muito, muito diferente, há uma lógica, e há uma lógica, uma lógica metafórica que é interessante perceber. Ao mesmo tempo, pôr alunos a falar sobre certas peças de Debussy e Ravel que têm manifestamente uma dimensão aquática, líquida. Aí, em geral, há uma grande concordância em relação à forma como eles interpretam. Eles interpretam perfeitamente essa música como uma expressão da fluidez, de qualquer coisa como um líquido que escorre, por exemplo, o jeu d'eau de Ravel, os reflets dans l'eau de Debussy, vê-se a água a circular por todo o lado. Portanto, não é evidentemente reduzir a música a essa dimensão mais ingênua, mais naíve, quase de cartoon, mas é perceber como, de facto, essas coisas são perceptíveis, estão na partitura por alguma razão, e têm, em última análise, a ver com a relação que temos com o corpo e a relação que a música tem com o corpo e com os movimentos do corpo. Por exemplo, se a gente pensa em termos de fluidez, por exemplo, para caracterizar uma determinada música, a fluidez também se acompanha de certo tipo de gestos, certo tipo de atitudes do corpo, que são naturalmente muito diferentes se eu estiver a interpretar gestualmente uma marcha militar. Portanto, essas coisas são efetivamente muito, muito, muito claras e muito reais, como aquela música, aquele samba do Baden-Powell convida-nos a agitar-nos de um lado para o outro. E esta oscilação pendular de um lado para o outro pode parecer também uma coisa muito básica e muito elementar, mas é uma coisa muito interessante do ponto de vista psicológico, o conforto psicológico que nós tomamos de um movimento pendular completamente previsível, que só tem duas posições, mas precisamente nos leva a instalarmos-nos num movimento que é bom, que é reconfortante, precisamente pelo facto de ser previsível, e assim sucessivamente. Daí eu querer ter trazido também para esta discussão a questão do gesto, porque há muitos trabalhos recentes, que estão na bibliografia que eu indiquei, muitos trabalhos recentes, muito interessantes desse ponto de vista, e muito mais sofisticados do que eu podia mostrar aqui, mas que, no fundo, é o gesto que liga estas coisas todas. É o gesto do intérprete, por exemplo. Há todo um trabalho muito interessante a fazer sobre os gestos que os intérpretes no sentido performer, produzem, e que também são muito interessantes de analisar. E vimos aqui, por exemplo, os gestos dos maestros a dirigir são radicalmente diferentes. O maestro que está a dirigir o Prelúdio à Plébide d'Anfone, a maneira como ele acaba de dirigir e a maneira como o Bernstein acaba de dirigir a Sinfonia de Brahms. Há muito a aprender sobre essa gestualidade e a relação entre a gestualidade e a música. Portanto, há aqui um campo de investigação realmente muito interessante e que toca toda a gente, toca a musicologia, a estética, os executantes, os teóricos, os analistas,
Portanto, penso que o gesto é uma forma interessante de agarrar muitas destas problemáticas que parecem muito diferentes, destes interesses que parecem muito diferentes, mas que, no fundo, vão quase sempre parar ao corpo, ao gesto, às emoções, etc. Eduardo, posso falar-te, passar-te a palavra? Muito obrigado, David. Boa tarde, bom dia. Bom dia a todos. Paulo, parabéns também pela excelente palestra, que foi extremamente elucidativa sobre esta temática e sobre até mesmo, digamos, a histórica toda que vem desta temática da significância e do significado musical. Na realidade é uma área que me interessa muito, que é uma temática que me interessa muito, um pouco mais a jusante do que a montante. Tu fizeste uma excelente apresentação sobre, digamos, a continuidade através da Handslick, não é, desta temática, mas eu questiono muito e tenho pensado muito nos dias de hoje, no século XXI, nesta sociedade global, com todas as culturas musicais que se nos apresentam, onde é que ficamos, não é? Onde é que ficamos numa sociedade que quer ser ou que pretende ser inclusiva, como é que ficamos do ponto de vista cultural a pensar nestes assuntos? E tu disseste muito bem, falaste muito bem nas questões do poder que está inerente, não é, à significância musical, de toda a nossa tradição europeia, de pensar a música, de atribuir estética, até mesmo da própria notação musical, que é uma notação musical europeia, não é? E quanto importante é a notação para toda a questão das metáforas, não é? Como também tu disseste muito bem, se sobe ou se desce. Portanto, eu imagino o que é que é uma cultura musical que não tem a nossa notação musical, se na realidade esse tipo de significâncias vão existir. Portanto, no caso das tablaturas, não é? Se a música vai poder ter, não é, esse tipo de significados. Portanto, eu pergunto então, quer dizer, como é que ficamos, o que é que achas, quando começamos a ter uma transversalidade de culturas, de géneros musicais, e se até que ponto, não é, estes significados que vêm da nossa teoria eurocêntrica, europeia, da própria definição do que é música, porque parece-me que, de certa forma, muito deste trabalho teórico é capaz de não funcionar em música vinda da África ou música vinda do Sudeste Asiático. E então, como é que ficamos hoje em dia quando temos culturas de várias nacionalidades que convergem para fazer música em conjunto, quer seja música dos nossos mestres europeus, mas que, por exemplo, não têm a tradição cristã, ou a tradição judaica ou cristã? Como é que se vai pensar música? Qual será o significado dessas pessoas que fazem esse tipo de música? Será que será ajustado? Será que faz sentido pensar na ascensão, né, judaica ou cristã, ou neste caso mais cristã do que judaica, na ascensão para uma linha melódica de Bach ou até mesmo de Schoenberg? Portanto, como é que fica então a questão da significância e do significado nos dias de hoje, e numa perspectiva, não é, global, que é inevitável, parece-me. Já está. A pergunta é muito interessante e sugestiva, e daria pano para muitas mangas. Primeiro, espero ter tornado claro que isto é uma amostragem
insignificante de tudo o que há para dizer nesta matéria, mas como o tempo não é infinito, teve que me concentrar numa única ideia, neste caso uma ideia muito simples, que é a forma como nós conceptualizamos a ideia da altura e o movimento ascendente, o que eu chamo de tropismo ascendente, também por meios musicais. Que, aliás, não é nada evidente. Não é nada evidente essa passagem do agudo musical à ideia da altura espacial. São dois domínios entre os quais nos movimentamos de forma, de facto, metafórica, e a metáfora tem, evidentemente, todo o peso que tem na nossa cultura, mas haveria muito a dizer sobre essa simples questão de como nós associamos instintivamente, entre aspas, esses dois patamares, que não é uma coisa nada instintiva, é uma coisa, evidentemente, que depende de uma cultura determinada e depende de muitos outros fatores. Portanto, eu não tenho nenhuma ambição de produzir aqui um discurso universalista que seja válido para todas as culturas, de todos os tempos, de todos os espaços, portanto, não é nada esse o meu propósito. É claro que vivemos num mundo global, mas a globalização, a globalidade tem sempre duas vertentes. Por um lado, a globalização é, enfim, a versão mais otimista será talvez uma atenção maior dada à diversidade, para utilizarmos o termo-chave deste simpósio. Temos em atenção a especificidade das culturas e a diversidade dessas culturas. Mas, por outro lado, a globalização também é uma forma de impor, muitas vezes, uma cultura dominante. E, portanto, hoje em dia, muitos destes conceitos que para nós são familiares em termos da cultura dita ocidental, na verdade já não são só partilhados pela cultura ocidental, porque os músicos, não sei, na Ásia, ou na África, ou nas Américas, ou em qualquer outro lugar que praticam, pelo menos, a música ocidental, estão eles próprios também familiarizados com esses conceitos. Agora, se me falas de culturas suficientemente diferentes, distintas, e a forma como essas culturas conceptualizam e metaforizam, porventura, os parâmetros musicais, só há uma forma, é investigar localmente, é perguntar às pessoas o que é que as pessoas têm a dizer sobre a música que fazem, seja no caso da África ou da Ásia ou da esquina do próximo bairro. O importante é perguntar às pessoas como elas conceptualizam, como elas metaforizam, que termos usam, que palavras usam para descrever a música, e se chegarmos à conclusão que essas palavras e esses conceitos e essas metáforas são muito diferentes das nossas, tanto melhor. É um ganho, é uma aquisição que nos faz, entre outras coisas, pensar de outras maneiras, até sobre a nossa própria música, através do filtro de outras culturas. Portanto, eu pessoalmente confesso que não tenho grande interesse pela questão dos supostos universais musicais, porque em última análise não sei se isso existe e se tem algum interesse. Se há diversidade entre as culturas, o importante é perceber precisamente essas diversidades com os meios e com os instrumentos da antropologia, da sociologia, da etnologia, enfim, de todas as áreas científicas que se ocupam dessas questões, e é muito importante trabalhar em equipe, trabalhar em conjunto, a partir precisamente de todas essas perspectivas. O que eu quis sublinhar também é que essas coisas são importantes. São importantes para a nossa, não apenas para a conceptualização da música e para a ciência, o discurso científico em torno da música, mas são importantes para percebermos a própria função da música nas nossas vidas e a maneira como a música é apropriada e vivida pelas pessoas. Todas as músicas, não a música no singular, mas todas as músicas. Houve tempos em que era quase impossível falar destas coisas, é isso que eu quero dizer. As questões do significado e do significar eram mal vistas na comunidade académica, eram vistas como dimensões ou totalmente subjetivas, ou totalmente arbitrárias, ou totalmente ingénuas,
E, portanto, eram temas que, na verdade, não eram levados muito a sério, não eram tomados como sendo dignos de investigação. A minha única mensagem importante é olhemos para estas coisas, olhemos para estes fenómenos. Não é por acaso que encontramos na música determinados padrões musicais rítmicos relativos às alturas, às harmonias, etc., porque os compositores entenderam colocá-los lá, por alguma razão. Normalmente não são iniciativas individuais do compositor X ou Y, são procedimentos que são partilhados, amplamente partilhados. Não é só o Bach que, quando ele está para a jubilação, vai por ali acima em vocalizos, é qualquer coisa partilhada por todos os compositores barrocos da época. Portanto, há traços estilísticos, quase linguísticos, que são comuns, que são transversais a uma determinada cultura, uma determinada época, um determinado estilo, e é uma componente muito importante desse estilo perceber essas metáforas dominantes. Algumas metáforas duram muito tempo, têm uma vida longa, por exemplo, esta questão da ascensão está em Bach, aliás, está muito antes de Bach, e está em Schoenberg, e está até em Boulez e Ligeti. Portanto, são metáforas, de um certo ponto de vista, chamamos-lhe tópicos, hoje em dia, que têm uma vida muito, muito longa e que provavelmente existem também noutras culturas. Teríamos que, enfim, olhar um pouco mais de perto para essas diferenças. Mas eu não quero com isto dizer que são universais, não, de todo. É precisamente a partir de um estudo cultural focado numa determinada cultura, numa determinada época, num determinado estilo, subestilo, que é interessante olhar para estas questões, precisamente para fazer comparações entre as diferentes culturas, no que pode ter interesse, até para questionarmos as nossas próprias formas de olhar para a nossa cultura. Portanto, eu acho que isto é um trabalho que é muito saudável e muito útil para a musicologia, e não apenas para a musicologia, para os intérpretes, para os intérpretes no sentido, mais uma vez, dos executantes musicais, etc. Penso que agarrar estes problemas pela via do gesto, por exemplo, pode ser uma boa forma de ligar muitas coisas que parecem muito, muito distantes, porque, ao fim e ao cabo, corpo temos todos, tanto na Europa, como na Ásia, como na África, como na esquina do bairro, na outra esquina do bairro, e o corpo, de facto, é qualquer coisa que nós partilhamos amplamente, e a partir daí podem-se investigar muitos aspectos interessantes da nossa cultura musical, porque, em última análise, estou convencido que quase tudo vai parar ao corpo. Sim, já agora vou aproveitar mais uma questão, depois passava novamente ao David, e temos também algumas questões aqui no chat de quem está a nos ouvir, mas, né, claro que sim. Concordo perfeitamente contigo, né? A metáfora, não é? E o pensamento sobre estas ideias, quer dizer, é sempre um bocadinho um ciclo vicioso, não é? Até que ponto, não é? A metáfora está feita através daqueles princípios musicais, ou é a metáfora que vai dar significado aos sentidos musicais? Mas sem dúvida que é uma ferramenta que tem estado na música desde sempre, e que também é uma ferramenta da nossa cultura ou das várias culturas, a forma como é que podemos objetificar, de certa maneira, ou aproximar-nos de uma objetificação de todo o que a música tem de interessante e que não é efetivamente, pelo menos, tridimensional. Outra coisa que eu estava aqui a pensar, e tenho pensado, e também gostava de te ouvir sobre isso, é aquele projeto, não é, da nova musicologia, que é pensarmos a música fora da partitura, analisarmos a música sem a partitura e sem a imagem. Nos teus exemplos, não é, tu colocaste sempre a partitura e colocaste a imagem
ou de maestros ou dos músicos. Então, aquele projeto de pensarmos a música mais próximo do que aquilo que a música é, o som, apesar de nós sabermos, não é? Eu concordo perfeitamente que o corpo e o gesto, o movimento, e, aliás, tenho trabalhado muito sobre isso na parte do ritmo, mas tentarmos fugir, não é, do que é as limitações de uma partitura, ou até aquilo que a partitura nos tenta indicar, que não é propriamente, necessariamente, uma realidade, que é o subir, ou descer, etc., ou a textura, não é, a textura visual, mas fugirmos da partitura e fazermos uma análise, fazermos uma crítica musical baseada no som, baseada naquilo que nós ouvimos, como forma também de tentarmos aproximar do que potencialmente a música é. O que é que achas sobre isso? Sim, claro que sim. A música nunca se esgotou na partitura, mesmo a música escrita, historicamente escrita, a partitura não é tudo, longe disso, todos sabemos isso. Apesar de tudo, não tenho uma posição assim tão radical relativamente a isso, quer dizer, a partitura é o que é, contém a informação que contém, que é muito útil, porque sem partitura não tínhamos acesso a muitos séculos de música, portanto ainda bem que alguém inventou um sistema de notação musical. Hoje em dia temos outros processos de transmissão da música e tanto melhor. Claro que a música, a partitura ajuda-nos a visualizar rapidamente certas questões, daí ser muito prático nas conferências, nós mostrarmos a partitura para chamarmos a atenção para um ou outro detalhe, mas obviamente não se reduz, a nossa visão da música não se reduz à partitura. Não acho é que exista uma contradição radical entre o uso da partitura e a não partitura, quer dizer, isso para mim não é um verdadeiro problema. É uma oposição um bocadinho artificial, porque aquilo que nós ouvimos na simples audição, passa o pleonasmo, também é suscetível de ser trabalhado em termos de metaforização, em termos de, enfim, padrões que nós identificamos, etc. Portanto, para mim, essa dicotomia entre partitura e não partitura é francamente, é uma questão um pouco artificial para mim, um pouco artificiosa, porque são tudo instrumentos que nós utilizamos, dependendo do contexto, dependendo daquilo que nos interessa. Muitas vezes, quando não temos partitura, temos outras formas de visualização, temos gráficos, temos outras representações visuais que são sempre muito convenientes e muito práticas para chegarmos rapidamente àquele aspecto que queremos identificar. Agora, obviamente, a história não acaba na partitura, nem nunca foi esse o caso, e se queremos trabalhar a partir de outras referências e de outras representações, tudo bem. Eu não sei que tempo temos ainda para, suponho que haverá ainda perguntas para responder. Ainda temos algum tempo, ainda temos uns 15 minutos, não sei se tens mais alguma questão ou podemos pôr algumas do chat. Exatamente, eu acho que devemos ir para as perguntas no chat, se o Sérgio pudesse mostrar as perguntas para o Paulo ler. Estou a ver aqui uma pergunta ou uma intervenção do Diógenio. Olá, Diógenio. Espero que estejas ainda connosco. Sim, mas ele não vai poder entrar na conversa. Uhum. Portanto, é uma questão de só de ler o que ele escreveu e responder. E depois há uma pergunta da Ana Guiomar. Sim, eu estou basicamente de acordo com aquilo que ele escreve.
no sentido, se eu estou a interpretar corretamente, no sentido de sublinhar uma dimensão antropológica da questão da significação, e eu concordo, é certamente um caminho indispensável para investigar estas questões. A própria percepção do corpo e do gesto não é idêntica, né? Tem que ser idêntica em todas as culturas, e portanto seria muito interessante trabalhar também estas questões da ligação música, corpo, gesto, significado, metáfora, numa perspectiva claramente antropológica e de uma antropologia da escuta, a própria forma como nós concebemos a escuta e desenvolvemos a escuta, naturalmente não é igual em todo o lado. A escuta também tem uma história, e eu gosto sempre de trazer os tópicos de discussão para um ponto em que eles são comuns a todas estas disciplinas e às vezes às barreiras disciplinares um pouco artificiais que criamos entre as coisas. Que bom que seria se pudéssemos trabalhar com gente da história, gente da antropologia ou da etnomusicologia e perceber que, no fundo, estamos a falar basicamente dos mesmos fenómenos, às vezes com linguagens diferentes, com metodologias diferentes, mas teríamos tudo a ganhar em cruzar as nossas experiências. Portanto, o meu apelo também vai nesse sentido de sermos capazes de cruzar experiências, cruzar linguagens sobre as formas como trabalhamos estas questões, porque são questões que ultrapassam o domínio específico de uma disciplina em particular, e mais do que nunca temos que pensar nestas dimensões do fenómeno musical numa perspectiva abrangente e interdisciplinar. Por isso, sim, claro, entusiasticamente, Diógenes, precisamos de trabalhar estas questões no cruzamento da história, da antropologia, da sociologia, da estética, sim, absolutamente. E Paulo, depois há uma pergunta da Ana Guiomar. Se consegues ler o chat. É que há tantas? Estou a ver aqui. A metáfora estaria também ligada à percepção do nosso próprio corpo e o espaço. Creio que é isso. Não seria talvez uma constância antropológica. A percepção do corpo, do próprio corpo e do espaço, certamente que afeta todas as culturas, não vejo como é que pode deixar de afetar todas as culturas, mas eu esperaria que os antropólogos dessem essa resposta. Eu não sou antropólogo. Falar de constância antropológica, para mim, é sempre uma coisa muito arriscada, muito, muito complicada, porque eu não conheço as culturas todas do mundo e duvido que alguém as conheça. Portanto, mais uma vez, eu sou sempre um pouco cético, ou pelo menos prudente, em relação à questão dos universais, se é isso que é subentendido pela ideia da constância antropológica. Essas coisas não se podem decidir à partida, têm que se decidir a partir do trabalho empírico, do trabalho de terreno, da observação específica de cada cultura. Se chegarmos à conclusão que sim, que são constantes universais, transversais, muito bem, podem não ser. Não sei se alguém efetivamente está habilitado a responder a essa pergunta de uma forma categórica. Certamente que a nossa própria percepção da altura da nota, a altura do pitch, transposta para o plano espacial, muito provavelmente não é universal. Haverá outras culturas que conceptualizam essa diferença de outras formas. Por exemplo, li algures que em certas culturas esta distinção que nós fazemos entre o alto e o baixo, no sentido de agudo e grave, não existe. E existem distinções, por exemplo, entre sons grandes e sons pequenos, que seria uma outra forma perfeitamente legítima de,
de pensar metaforicamente nessa, nessa distinção. Portanto, os antropólogos que respondam a essa pergunta, eu não tenho, de facto, uma resposta pronta para, para ela, recomendaria apenas muita prudência antes de afirmarmos a universalidade de certas conceptualizações, que provavelmente não é assim tão universal. Ok, e penso que já tratámos das perguntas. Não sei, Eduardo, não tens mais nada para acrescentar? Não. Temos que ficar para uma outra vez, não é? Porque senão ficávamos aqui, não é? Absolutamente. E nós podemos agora ir almoçar. É isso, começa a ser tempo para isso. Ok, então acho que a Ana só gostaria de dizer qualquer coisa. Olá, muito obrigada. Muito obrigada, Paulo, por essa brilhante explanação, essa brilhante palestra que vocês fizeram, que você fez, e depois as perguntas, né, as ponderações do David e do Eduardo. Agradeço aos dois também. E ficamos todos muito instigados com tudo que você disse. E, de alguma forma, nos leva a pensar nas constâncias antropológicas que você disse. E eu vou encerrar, então, agora, agradecendo novamente muito a todos que estiveram aqui. Eu vi várias pessoas no chat. Agradeço a todo mundo que esteve aqui presente. E convido a todos para o lançamento, às duas horas mesmo, né, Eduardo? Do livro, né, lançado em Évora já há algum tempo e lançado agora no Brasil, vai ser feito pelo Eduardo Lopes, cujo nome é Percursos de Investigação no Século XXI para o Ensino do Instrumento. Convido a todos, vamos almoçar e votar, que aqui nós estamos votando aqui no Brasil para prefeito. Um abraço a todos, um beijo. Obrigado, grande. Obrigado, Ana. Tudo bom. Continuação, bom trabalho. Obrigado.